como? Não dá, não, tá ferrado. Eu também não dou conta, não. Vou lá pro rastro com esse trem. É assim mesmo, deve ser bom. Isso aí vai sair com a onda, gente. Tá, não, pô. Tô falando. Ah, tem jeito não, Belo. Tem jeito. Tem... Porra, ela aí você bota o tipo nas costas. Que jeito? Que aí você vai ficar mais maneiro. Eu vou ter que descer dela. Então. Deixa eu arrumar esse senhor. Pô, se forrar essa tá boa, fica bom. Uai, você mal de van já forrou uma vez? É, aquela porrada é boa. Tem que ir, ó, a corda enrolada. Ai, doido. Põe, trem. Não, agora deixa eu sentar. Cameraman, eu sou. Você não precisa sentar aqui. Mas vamos sim, quando ele vai, Belo. Os matinhos com o mulher. Cadê a corda? Cadê a corda?